Olá, você que hoje posso compartilhar uma palavra de Deus para o teu coração. Hoje quero compartilhar o que está escrito em Gênesis 3, a partir do verso 8, sobre a viração do dia, sobre a comunhão que Deus todos os dias tinha com Adão. Adão, ele conseguia ouvir os passos de Deus, ou durante aquela brisa suave, no entardecer, e todos os dias que Adão cuidava dos seus afazeres, com certeza ele aguardava o momento do seu amado chegar e ele ter a comunhão com o seu Deus. E hoje não é diferente, mas hoje nós não precisamos apenas de uma viração do dia, de um momento de entardecer. Hoje o Senhor se faz presente em todo o tempo e nós temos a oportunidade pela palavra do Senhor de recebê-lo no nosso coração, acolher essa palavra e viver a vontade do Senhor, caminhar com Ele e ouvir os passos dele também, através da sua palavra. Aqui diz no verso 8: naquele dia, quando soprava a brisa vespertina, o homem e sua mulher ouviram o som da movimentação de Yahvé, Deus, que estava passeando pelo jardim, e procuraram esconder-se da presença do Senhor entre as árvores do jardim. Aqui Adão, ele já estava não tão feliz quanto nos dias anteriores, que ele aguardava e ouvia o som, os passos de Deus, a movimentação de Deus. Ele já não conseguia se sentir feliz. Mas o Senhor Deus convocou o homem, indagando: onde é que estás? O homem declarou: ouvi o som do teu caminhar no jardim, e vendo que estava nu, tive receio, por esta razão me escondi. Aqui, o preço do pecado trouxe uma separação. Adão começou a ver, a enxergar o pecado e não mais conseguia viver na sua pureza, na sua santidade e na sua comunhão com o Senhor. E aqui ele se esconde e ele diz: por essa ocasião, por essa razão me escondi, estava nu. Então Deus o questionou: e quem te fez saber que estavas nu? Comeste então da árvore que te proibi de comer? E aqui Adão, ele vai explicar a Deus que a culpa não é dele, mas foi da mulher que Deus deu a ele. E aqui inicia: replicou o homem, foi a mulher que me deste por auxiliadora, ela me deu do fruto da árvore e eu comi. E aqui também a mulher diz: a serpente que me enganou e eu comi. E sempre um jogando a culpa no outro e nunca assumindo a culpa. Mas aqui com certeza o Senhor se entristece, porque Ele criou o homem à sua imagem e semelhança, com o desejo de ver o homem sem pecado na sua presença, e com certeza seria de outra maneira para nós. Mas o preço do pecado de Adão não é só de Adão, não é só de Eva. Nós também somos aqueles que também pecaram contra Deus. E por isso precisou um preço de sangue. Jesus
para nos salvar, para nos perdoar o pecado, para nos resgatar da condenação eterna e nos trazer de volta à reconciliação com Deus. E em todo momento podermos ter a presença, a companhia dos passos do Senhor conosco. E hoje, que você receba essa palavra no teu coração e que ao som, como existiu o som da movimentação de Yahvé, que haja essa movimentação na tua vida. Que você creia nessa palavra, você pode abrir esta palavra, você pode procurar esta palavra, que está em Gênesis 3, 8, 9 e 10. E você pode experimentar dessa comunhão com o Senhor. Porque a palavra do Senhor diz: se hoje você ouvir a minha voz, não endureça o seu coração, mas receba a palavra do Senhor em você. E que o Senhor te abençoe. Que você, em uma conversa, possa falar dos teus anseios, dos teus desejos, das tuas necessidades. Porque com certeza, antes mesmo que você abra a sua boca, o Senhor já conhece os teus pensamentos. Mas Ele deseja que você converse com Ele. Ele deseja a comunhão. Como Ele desejou um dia estar com Adão. E como todos os dias Ele vinha na presença de Adão para buscar comunhão e relacionamento. Que você também tenha momentos de se entregar ao Senhor e ter comunhão com Ele. E que Ele te traga todas as bênçãos e toda a salvação, em nome de Jesus. Amém.